Assim, ó. Senta, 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 vai, senta, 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 vai, senta, senta, senta. Tá bom esse beat, tá pesado, tá carregado demais, é isso que eu quero vocês verem, hein? Tá muito carregado esse beat? É o quê? Esse beat tá muito carregado, não sei o quê. Acho que não, hein, mano? Ô, tem como colocar outro beat aí, não, mano? Uma parada mais. Senta, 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 vai! Eu sei que elas gostam, então joga o tico. Tu tá ligado? E eu te explico. Deixa pra ela se citar quando me ouve cantar. Manda pra ela jogar o butico. Joga o butico, tara, tara, Mr. Dante. Vai! Jogo butico, eu sei que elas gostam, então joga o butico. Tu tá ligado de e eu te explico. Deixa pra ela se citar quando me ouve cantar. Assim, ó. Senta, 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 vai, senta, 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 vai, senta, senta, senta. Tá bom esse beat, tá pesado, tá carregado demais, é isso que eu quero vocês verem, hein? Tá muito carregado esse beat? É o quê? Esse beat tá muito carregado, não sei o quê. Acho que não, hein, mano? Ô, tem como colocar outro beat aí, não, mano? Uma parada mais. Senta, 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 vai! Vai, senta, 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 vai, senta, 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 eu sei que elas gostam, então joga o butico. Tu tá ligado de e eu te explico. Deixa pra ela se citar quando me ouve cantar. Manda pra ela jogar o butico, hein? Joga o butico, tara, tara, Mr. Dante. Vai! Jogo o butico, eu sei que elas gostam, então joga o butico. Tu tá ligado de e eu te explico. Deixa pra ela se citar quando me ouve cantar.